põe o que? Minhoca? Camarões. Oi, Médio. Ô, Médio. Não, mas tá bom, é. O porte aí tá pegando muito. Tá bom, já dá pra brincar. Aqui levou tudo maior que essa. É. Mas ele tirou as cabeças, viu? Eu vi lá. Tem umas não, maior que essa. Agora a grande você vê que você vai fazer com ela. E os coxinhos eu comia ela frita. Ué? Sai lá! E aí, vai levar, sai pra lá! Sai. Eita pomba, hein? O quê? Peidou, saiu até na filmadora, na filmagem. Vai levar isso aqui? Vai, ué. Hã? Ué. Puta, tá podre, hein, Titão? Nossa senhora, hein? Ué, bicho, tá que isso, hein? Nossa! Aquela lápis dessa aqui eu faço dois filés. Então põe aí pra nós aí. Duas dessas aqui, eu como. É uma